eu amo ser servidora. Eu sou apaixonada por ser servidora pública e por exercer o trabalho que eu exerço. Eu acho que é fundamental a gente, como servidor público, ser apaixonado pelo que a gente faz. Este é um sentimento em comum. São mais de 13 mil pessoas que cuidam de pessoas, que cuidam de uma cidade inteira. Eu sou servidora municipal há 27 anos, terapeuta ocupacional e sempre trabalhando em prol das pessoas com deficiência e idosos. Já passei por diversos serviços da prefeitura, fui da Secretaria da Educação, da Secretaria da Saúde, mas a maior parte do tempo eu atuo na Secretaria de Assistência Social. Celina Aparecida Bertol Lopes é gestora, né, da Escola Municipal, professora Laci Luiza da Cruz Flores, trabalha na rede municipal desde 10 de maio de 1988 e também sou mãe, sou avó. Simone é uma fisioterapeuta aqui do posto de saúde do Floresta e de outros postos também, a gente atende vários postos, que é muito feliz no trabalho. A Silvane, do CREAS 3, a Celina, da Escola Municipal, professora Laci Luiza da Cruz Flores, e a Simone, fisioterapeuta da Unidade de Saúde do Floresta, representam tanta gente, tantas funções. Elas representam o nosso propósito em servir. Elas representam cada um de vocês. Na assistência social me possibilita um contato direto com as famílias, porque semanalmente nós fazemos visitas domiciliares. Então nós não só fazemos o atendimento no CREAS, nós acompanhamos a família no seu território, na sua casa, e isso faz com que o nosso vínculo com as famílias seja um vínculo, um bom vínculo, né? Que isso consequentemente traz com que as famílias consigam melhorias, se tornem mais autônomas e cidadãs joinvilenses. Eu sou uma servidora que coloca amor em tudo que faz. Tudo que eu faço tem amor envolvido. Meu grande feedback é realmente os pacientes chegarem e falarem: melhorei, tô 100% ou não. Não tô 100%, mas melhorei muito. Estou muito feliz, o sorriso deles nos grupos, a empolgação, a quantidade de gente vindo nos grupos. Então isso me traz um feedback de que realmente o meu trabalho, que eu tanto acredito, né, está dando certo. Cada uma na sua função, no seu tempo em servir, elas fazem a diferença. Se adaptam à realidade, trabalham com nomes, com sobrenomes, lidam com problemas, com sentimentos. Buscam soluções, ajudam a formar caráter, ajudam a moldar quem vive a nossa cidade. Mais que melhores! Tudo bem com vocês? Sim! Ser servidor é sim um propósito. É estar na linha de frente, é ter orgulho, amar, cuidar, participar do desenvolvimento humano, participar do dia a dia das pessoas. É servir, é transformar a sociedade em que vivemos. Me sinto muito bem fazendo a diferença na vida das pessoas. Acredito que o meu trabalho consegue sim ser um diferencial. E o servidor público, eu acho que cada vez mais está preparado para desenvolver essa função de cuidar da população. Um sentimento de missão cumprida e cada vez mais realizada, como não só como fisioterapeuta, não só como servidora pública, mas como profissional da saúde geral mesmo. Todas as pessoas que passaram pela minha vida, eu aprendi também. Porque a gente ensina, mas a gente aprende muito também. Tu tem que sempre transmitir para as pessoas que tu tá feliz com aquilo que tu tá fazendo, recepcionar bem a todos.